ouvistes que foi dito: olho por olho e dente por dente. Jesus faz referência ao preceito que encontramos no Antigo Testamento, no livro de Êxodo, capítulo 21, versículo 24, que diz: olho por olho, dente por dente, mão por mão, pé por pé. Eu, porém, vos digo que não resistais ao mal, mas se qualquer te bater na face direita, oferece-lhe também a outra. Jesus propõe que se abandone o antigo preceito do olho por olho e dente por dente, de modo que, sofrendo-se algum mal, opte-se por não revidar na mesma moeda, opte-se por não lutar para fazer justiça. Este modo de proceder obriga o agressor a tomar consciência do que fez. Sua consciência o acusará do ato errado e não haverá como ele escapar de seu próprio juízo. Todas as pessoas sabem o que fazem, mesmo que externamente não aparentem. Todos têm juízo interior e sabem exatamente cada ato errado que cometem. E ainda, ninguém precisa nem deve fazer justiça por si mesmo, porque a justiça de Deus não tardará e não haverá ao agressor meio de escapar da justiça divina, que acontecerá inexoravelmente. Quem faz o bem, recebe o bem. Mas quem faz o mal, recebe o mal. Veja o que Jesus diz àquele que tentou defendê-lo de sua prisão. Então Jesus disse-lhe: embainha a tua espada, porque todos os que lançarem mão da espada, a espada morrerão. Evangelho de Mateus 26, versículo 52. Ou seja, tudo o que o homem fizer receberá igual retorno, porque a justiça de Deus é atuante e infalível. Assim, Jesus propõe que, ao se sofrer um mal, não se busque fazer justiça, porque a justiça de Deus virá de maneira inexorável, e aquele que causou o mal não poderá escapar da justiça divina de forma alguma. E ao que quiser pleitear contigo e tirar-te a túnica, larga-lhe também a capa. Jesus afirma que não devemos lutar para evitar que nos tirem algo, mas, pelo contrário, largar tudo para aquele que deseja nos subtrair algum bem material. Nossa primeira reação seria a de tentar lutar para evitar o furto, como age o animal na selva, tentando garantir o bem material que nos pertence. Mas Jesus vem nos ensinar a agirmos de outra maneira, utilizarmos a inteligência como seres elevados que somos, sermos pacíficos e não oferecermos resistência a quem pratica o ato injusto. Deus nos restituirá aquilo que nos foi tirado com celeridade. Você já deve ter visto isto em sua própria vida ou com alguém que você conhece. A pessoa é rapidamente restituída em sua perda, recebendo até a mais do que havia perdido, ficando em situação melhor do que a anterior ao furto. Isto ocorre porque a justiça de Deus é infalível, pois Deus é bom, justo e ativo. Jesus nos propõe assim que hajamos como seres elevados que somos, usando nossa inteligência e nosso raciocínio superior, cientes da existência de Deus, de suas leis e de sua justiça inexorável.
E se qualquer te obrigar a caminhar uma milha, vai com ele duas. Jesus segue ensinando que não devemos resistir ao mal, mas sim agirmos como filho de Deus, como filhos de Deus que somos, agirmos como homens superiores que somos, não oferecendo luta ou resistência ao pecador, mas sim mantermos a nossa individualidade, mantermos a nossa integridade, mantermos o nosso caráter e mantermos o nosso proceder manso e pacífico de filhos do Deus Altíssimo que somos. Dá a quem te pedir, e não te desvies daquele que quiser tomar emprestado de ti. Nos versículos anteriores a este, Jesus vem trabalhando sobre sua declaração de que não devemos resistir ao mal. E, neste versículo, que se encontra na sequência, temos de deduzir que Jesus vem seguindo na mesma linha de raciocínio. Estou dizendo isto porque aqui a doação ou empréstimo a que Jesus se refere não parece se relacionar com o ato de caridade bondosa citada em outros trechos evangélicos que representa valiosa ajuda aos pobres e necessitados e que já são nossa natural obrigação. Assim, parecem restar três possibilidades de tipos de pedidos de dinheiro ou de empréstimo que se enquadram como atos maus a que se refere este versículo. A primeira, feita por alguém sem caráter e que deseja receber dinheiro sem trabalhar. A segunda possibilidade seria a de pedido de dinheiro ou empréstimo por parte de alguém que esteja nos coagindo a isso. E a terceira possibilidade seria a de alguém que está nos furtando ou roubando diretamente. Não sabemos a qual das possibilidades Jesus se refere neste versículo, mas todas as três representam atitudes más por quem pede o dinheiro e Jesus nos orienta a não resistirmos ao mal, ou seja, não devemos oferecer resistência a quem esteja desejando levar nosso dinheiro de maneira injusta, mas devemos entregar o que nos for pedido. As três possibilidades citadas representam, em última análise, furtos em seus diferentes tons e matizes. Assim, obedecendo a Jesus, não resista ao mal, ou seja, deixe levar o dinheiro que desejam te furtar, sem lutar, sem oferecer resistência. Deixe que levem o dinheiro que desejam. Quem obtém dinheiro agindo assim de maneira injusta, contrariando as leis de Deus, não poderá fazer proveito desse dinheiro, porque a justiça de Deus atua de maneira inexorável e ninguém conseguirá escapar das consequências de seus atos. Assim, quem age mal será duramente penalizado pela justiça de Deus, e disto não poderá escapar. É preciso também lembrar que a severidade da justiça de Deus tem caráter unicamente educativo, pois Deus não tem prazer nisto, de forma que as duras consequências que o transgressor sofrerá visam apenas que ele tome consciência do que fez e não volte mais a praticá-lo. E, se não houver arrependimento de coração por parte do pecador, e este não se converter ao bem, haverá a pena de tormento eterno no inferno. Ouvistes que foi dito: amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Jesus menciona o antigo preceito seguido pelo povo. Nos versículos seguintes, Jesus propõe a sua substituição
por uma nova conduta mais elevada, a fim de que o ser humano coloque o seu coração para funcionar e passe a amar a todos incondicionalmente. Eu, porém, vos digo: amai a vossos inimigos, bendizei os que vos maldizem, fazei bem aos que vos odeiam, e orai pelos que vos maltratam e vos perseguem, para que sejais filhos do vosso Pai que está nos céus. Jesus pede que passemos a amar todos aqueles que têm má intenção para conosco ou que nos prejudicam de alguma forma, a fim de que hajamos de maneira perfeita, com amor incondicional, da mesma forma como Deus age de maneira perfeita, com amor incondicional. Assim, agindo igual a nosso Pai Celestial age, poderemos então ser verdadeiramente chamados de filhos de Deus, manifestando desta forma nossa condição verdadeira de filhos do Altíssimo. Porque faz que o seu sol se levante sobre maus e bons, e a chuva desça sobre justos e injustos. Jesus faz com que todos percebam a bondade e o amor incondicional de Deus por todas as pessoas ao lhes conceder as condições que possibilitam a vida existir, condições estas que não beneficiam apenas os bons e justos, mas também os maus e injustos. Todo o universo foi criado e é mantido por Deus. As forças da natureza e os seus ciclos diários ordenados que se repetem possibilitam a todos gozar da beleza da vida, oferecendo diariamente a todas as pessoas a chance de se aperfeiçoar, de se corrigir e de abandonar suas práticas erradas e os seus pecados, esperando Deus que todos passem a obedecer às suas leis justas, bondosas e de amor, para que reine a paz, a saúde, a felicidade e a prosperidade para toda a humanidade. Deus ama a todos, espera e dá chance aos pecadores para que se arrependam de suas transgressões e passem a agir com justiça para sua salvação antes que chegue o momento do juízo final. Veja o que o Senhor Deus diz no Antigo Testamento, no livro de Ezequiel 18, nos versículos 21 a 23. Mas se o ímpio se converter de todos os pecados que cometeu, e guardar todos os meus estatutos, e proceder com retidão e justiça, certamente viverá, não morrerá. De todas as transgressões que cometeu, não haverá lembrança contra ele. Pela justiça que praticou, viverá. Desejaria eu, de qualquer maneira, a morte do ímpio? Diz o Senhor Deus. Não desejo antes que se converta dos seus caminhos e viva? Pois, se amardes os que vos amam, que galardão tendes? Não fazem os publicanos também o mesmo? Galardão é uma recompensa que alguém recebe por ter realizado tarefas muito valiosas. Galardão também significa, em sentido figurado, uma honraria ou homenagem que se recebe em reconhecimento pelos seus importantes feitos. Publicanos eram assim chamados os antigos cobradores de impostos entre os romanos. Jesus explica que amar quem nos ama é a coisa mais fácil do mundo, que isto não é algo digno de recompensa, visto que até os cobradores de impostos fazem isto, pois eles amam quem lhes paga os impostos direitinho e não lhes cria problemas. Jesus vem então nos propor que sejamos capazes de amar até mesmo quem não nos ama. Jesus vem nos propor
que coloquemos nosso coração para trabalhar, ou seja, que amemos também quem não nos ama. Jesus nos propõe que amemos também aqueles que têm má intenção para conosco. Jesus nos propõe que amemos até mesmo aqueles que são capazes de nos prejudicar de alguma forma. Sendo capazes de sentir este amor pelo nosso próximo, muito grande será a nossa recompensa por parte de Deus Pai. E, se saudardes unicamente os vossos irmãos, que fazeis demais? Não fazem os publicanos também assim? Saudar significa dirigir saudações ou cumprimentos a alguém. Saudar significa, em sua raiz, desejar saúde, bem-estar e prosperidade a outrem. Jesus explica que até os cobradores de impostos saúdam os que lhes são bons e não lhes causam problemas, e que não é digno de recompensa quem faz somente isto. Jesus vem então nos dizer que espera que sejamos capazes de desejar de coração saúde, bem-estar e prosperidade, até mesmo para quem não nos ama. Jesus vem então nos propor que sejamos capazes de manifestar na prática este nosso amor por quem não nos ama, sendo capazes de saudá-los com amor. Sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Concluindo todo o exposto nos versículos anteriores, Jesus nos pede que sejamos perfeitos como é Deus, nosso Pai Celestial, que nos criou. No Antigo Testamento, no livro de Salmos 82, versículo 6, está escrito: Eu disse, vós sois deuses, e todos vós, filhos do Altíssimo. Assim, Jesus nos pede que, através de nossa vontade, passemos a agir em tudo como Deus, nosso Pai Celestial, age. Perceba que pensarmos corretamente e agirmos corretamente é um ato de nossa vontade, ou seja, cabe a nós mesmos tomarmos a decisão de sermos pessoas justas e corretas. Cabe a nós mesmos tomarmos a decisão de amarmos o nosso próximo. Está a nosso alcance sermos perfeitos e para isto não precisamos fazer nenhum esforço nem nada difícil. Basta apenas que tomemos as decisões de pensarmos corretamente, agirmos corretamente e amarmos o nosso próximo. Dentro de nós reside nosso juízo interior, nossa razão interior, que nos mostra e avisa tudo o que é correto e incorreto. Assim, para sermos perfeitos, basta que lancemos mão desse nosso juízo interior, de nossa razão interior, e ajamos somente em conformidade com o que nos prescreve este nosso juízo interior, esta nossa razão interior. Naturalmente, devemos estudar e conhecer as leis de Deus e os mandamentos de Jesus, que se encontram na Bíblia Sagrada, para que abandonemos nossos pecados e ajamos somente em conformidade com os estatutos do Senhor Deus Altíssimo. Dada a nossa condição humana, encarnados neste corpo físico, neste planeta ainda tão atrasado moralmente, sujeitos a tentações, erros e pecados, para que possamos ser perfeitos, é imprescindível que estudemos a Bíblia Sagrada e passemos a guardar os mandamentos de Deus e de Jesus.